Se a Bifão não vai até mim, eu vou até a Bifão. Aê! Eu achei! Olha, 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 olha essa mulher, ó. Ele tá cantando isso há uns 5 minutos já. Está sempre junto, né? Tá na cachaça, né? Como não sou boba nem nada, acabei de postar pra vocês. Já vim aqui dar uma olhadinha. Tem Bate Esporte ao vivo. Essa plataforma, gente, inaugurou hoje. Hoje é dia 17, né? Acho que foi hoje, dia 17, sexta-feira. Então, eu já não sou obrigada. Eu já vim dar uma olhadinha já na plataforma e ver os joguinhos que eu mais gosto. R$5. Então, já clica lá e já vai dar uma brincadinha, entendeu? E como eu tava com muita saudade, vou vir indicar mais uma pra vocês, tá? A Brewise 777, muito maneira. Já fiz meu primeiro cadastro, eu acho que essa daqui eu vou dar banca pra vocês de presente. O que vocês acham? Vou colocar uma votação aqui. Mas, gente, muito maneira a plataforma. Bem completa também. Essa daqui é de 10, tá? Então já corre e vai lá dar uma olhada. Que acho que essa daqui eu vou dar banca pra vocês. Eu gosto tanto de vocês que eu vou dar uma banquinha. I see trees of green, red roses too. I see them blue for me and you. Adora, ela tá negociando o melhor preço, tá? Espera só mais um pouquinho que eu prometo que daqui a pouco eu já te dou um retorno, tá? Obrigada. Você só quer arrumar um tapete. Mas aí a pessoa sobe pro sofá. Ah, ó. Será que vamos arrumar? Não, só vai se ajeitar mesmo. Aí tem que esperar a vontade do cidadão. Gente, ó, estou amassando. Hoje eu tô usando a pasta. Então, hoje, sexta-feira, estou aqui na Rede TV, vou gravar Ultra Show à tarde. Estou aqui gravando. Então, como vocês falam, sextou. Então, sextou. Beijos, beijos, beijos. Segunda gravação do dia. Olha o look. Eu troquei a saia, coloquei agora uma saia marrom de couro. A bota e continuo com a malha. Agora eu vou retocar um pouquinho a maquiagem aqui, né? E amassar um pouquinho só os cabelos. Vamos lá? Ah, e passar batom.